Наверное, в прошлой жизни этот дом был лесом. Лес был камнем, каменем был огнем. Bateu logo na Ivy. Foge, cagão! Escapou! Ué, desgraça ruim. Melhor é a Camila, tá? Casinha. Eu sou muito ninja. Você não é ninguém não, velho. É verdade. Oxi, como é que o G morreu? Uma coisa linda, G. O G alimenta aí, tá mais do que essa. Ele tá aí ouvindo. Ele sabe que ele não fala. Ele tá aí falando, pô. Cadê o bolo? Ele tá de contra merda, mim, pô. Ele não tá no teste não, pô. Ele tá aí falando, pô. Que tá sujo, caralho. Tem ninguém no texto, só tem nós três. Eu tô hoje. É hoje que eu tô falando, pô. Tô falando no gelimento. Ah, ele tava aí, ele saiu. Vixe, botaram um papel de parede aqui agora. Ah, cagada louco, de merda, essa porra de slag. Aqui, bolinha. O moleque correu do Assassin's Creed, viu? Correu do Assassin's Creed. Aguentou não, o vazão foi mal. Meteu pra carreira. Aí. Não, roubei. Toma. Roubei ela, eu gosto de roubar. Eu acho que eu fui banido. Banido? Sim. Você foi banido por 33 dias, oxê. Lol, é sério, é? É, não tô com o nome. Deu erro de servidor, foi esquecido. Morri. Meu Deus, que cara cagado. Ele jogou uma bomba errada e eu caí na bomba errada dele. Meu Deus do céu. Fica dando... Inspirado essa o porra. Ruim de jogar nessa resolução é que fica dando um travada, velho. Olha os caras. Tem nada de graça, mano, aqui. Só tem filho da puta no meu time. Quer dizer, tirando a rua, eu vou ver meu coração. Tá perto de acabar aí ou não? Entra, entra. Vai, tá no começo aí. Tem muita bala pra perder aqui. Esse mapa dá um leve pra ele de vídeo, velho. Joga no rapazinho e pá. Porra, faltou o mouse agora, velho. O mouse não girou. Olha o OG, olha o OG. Ih, que garoto. O OG tá tentando enterrar. Cara, que lag. A nega dá uma rolada e cai em pé. É, aqui ela tá matando também. O roupinho é mal, velho. Vou comprar ela. O roupinho aí, ó. Rapaz. Essa saiazinha delícia. É, tira essa capa, isso não é pra você não. Ah, meu pai do céu. Foca, pai, vamos tentar ganhar isso aí. Que esses caras aí não tá prestando nenhum aí. Nenhum tá fazendo o seu papel. Nenhum tá conseguindo nem andar direito esse mapa, os caras. Ó, vamos pra casa ali. Fica no meio que a gente controla o meio. É, tá legal, tá legal. Ó, de novo. Ok. Ó, tem um lá no fundão.
Eles vão camperar. Carro, carro, carro. Peguei. Tem lá em cima, viu? Bora, bora, bora. Na janela, tá na janela aqui. Cobre longe, cobre longe, cobre longe. Tá na escada aí, viu? Agora vem, vem. Pera aí, tô arrubiando, pera aí. Vai, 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 vai. Calma. Bomba no pé. Mata o cara, pô. Tô com muito life. Aí fudeu. Lá na casa, lá no meio. Casa sem no life, meio. Tô sem life. Enche life. Tá vindo pra cá, tá vindo pra... Fiquei. Eu não ia aí? É longe. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Naquela casinha do fundo deles, tá ligado? Traga, essa ali. Vem, vem comigo. Pera aí. Pera. Vou descer aqui, aguenta aí. Calma, deixa eu começar o tiroteio que tu vem. Poxa, eu acho que ele foi lá pro fundão. Tá aqui, tem um comigo aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Derrubei aí. Ih, caralho. Tá no chão. É, tá no chão mesmo, tá no chão. Posso papar? Posso papar? Tô quase negativo. Posso papar aqui, pô? Deixa eu papar, pô. Deixa eu papar. Não papar, pô. Vida após a morte. Uau! Bora, caralho, bora, caralho. Bora virar e ganhar essa porra, que esses cornos não é nada, não. Esses cornos sem um time burro ajudando eles a ganhar, eles não são nada. Mesma estratégia. Vai pra casa também, vai pra casa também, vai. Fica aí em cima, pode esconder. Fica em cima, enche o life aí. Roger tá indo por trás. Pega. Boa. Falta uma granada no Fire. Tá na base. Aqui. Tô louco. Tá me encosta aqui. Tem um aí em cima, atrás aqui, olha ele aí, nas costas. Mentira que ele saiu vivo. Porra, Café, tu matou um, velho. Matei um, sim, matei um. Tá que pariu, esses caras tu 0/5, 0/4, 0/1. Meu Deus, velho, eu tenho um ódio tão grande dessa porra de servidor, velho. Toma, lixo! Olha que lag do caralho, o cara saiu de flash aqui, velho. Tá aí, burra. Meu Deus. Tá em cima, vai pegar a porta, dá daí. Vou lá. Ok. Pega, porra. Vem, pega. Boa, caralho. Tá onde? Outra rua. Lá com o cara. Bora, para lá. Vai. Ó, o ousado, morreu. É lá. É lá em cima? É. Estrupa. Ela vai morrer, viu? Vai logo que ela vai morrer. Morreu, não morre. Ah, te salvou. Ó, ela sabia que ela ia morrer, ela. Ela sabia. É a mulher? É, pô. Ela que é a Larissa, pô. Você nem quem é. Depois eu te conto aqui. Tô gravando aqui no vídeo. Então, vaza. Vai, mexa. Lá atrás de tu. Entrou. Tá aí dentro. Se o lag não ajudasse esse cara, ele tava morto. Ó, vamos na calma. Vamos pegar. Hoje é burrinho, véi. Aqui, ó. Você já não vai mais aí, mano. Ó, esse cara lagado, meu Deus do céu. Cadê o... Doido! Ai, que bosta. Ah, velho, tu... Passa pra nossa casa. Oxe, tá impossível, pô. Eu tô lagado demais, pô. Não dá pra pegar, não. Vai, limpa aí. Tá subindo pelo outro cara. Eu vejo.
Van 10 para arriba, es como la pelota. Si gana, igual pierde. Fudeu. Ah, não, pô. Vocês não matam ninguém? Ó, oh, os caras saiu tudo, ó. Tava 0/5 aqui. Tem 0/3 ficou até o final, ó. Oh. É. A desgraça fica, ficou. Fica com 0/3, mas fica até o final. É, diga aí, esse cara é espertão. Aqui ele mora errado, tá ligado? Ele fica bem dentro da basezinha ali, ó. Só esperando o vacilo, tá ligado?